vida saudável com o doutor Renato Scioli. Doutor Renato, o assunto hoje é colesterol. Quem tem o um colesterol ali alto e passa a tomar medicação, fica liberado? Pode comer um bolinho, tomar sua cervejinha, como é que funciona? Se for uma cervejinha, Silvana, e um bolinho até pode. Ah, um bolinho, um bolinho, um é bolinho, bolinho, um bolinho, né, bem doutor pequenininho. O que importa é o seguinte, as pessoas têm que pensar que por estar medicado e usando regularmente a medicação, mesmo em doses adequadas, não significa que não tenha que também tomar outras atitudes em relação ao estilo de vida. Uhum. O colesterol bem medicado, a dislipidemia colesterol 230, 240, maior valor 300, 400 até bem medicado. Este remédio vai contribuir em 15 a 20, no máximo, no máximo, Silvana, 15 a 20% do valor do colesterol. Ou seja, quem tem um colesterol de 300 e única exclusivamente pelo remédio, ele vai conseguir colocar esse colesterol em 240, não uhum. vai conseguir. Ele 300 de colesterol, tomar o remédio na dose adequada e o colesterol cair para 150? Não, não existe. É importante que as pessoas levem em consideração o outro lado, e o outro lado é muito mais importante do que o remédio em si, que é a modificação do estilo de vida com exercício e uma dieta adequada. Essa dieta adequada não tem que ser rigorosíssima, na maioria dos casos. Mas tem que ser atento para aquilo que você gosta. Porque muitas vezes se pensa assim: ah, é a carne, é, é a gordura, é o ovo. E não é, e muitas vezes está, a gente já comentou várias vezes isso, está naquele pedaço de bolo que se come todo dia, ou naquele quindim que é pequenininho, mas que tem muito mais colesterol do que. Tem pizza de quindim agora, pizza de quindim, doutor pizza Renato? Pizza quatro queijos. Olha, se for numa pizza quatro queijos, tem muito mais colesterol do que um bife. Ou então, assim, esse queijo cremoso que se vende por aí, todo mundo tem em casa o queijo cremoso, né? Então, ali também tem muito colesterol. Uma coisa que ninguém se dá conta, por exemplo, coração de galinha tem muito colesterol, fígado tem muito colesterol, e fora, presunto, calabresa, hum. salame, tudo isso. Então, quer dizer, não adianta você tomar o remédio, continuar comendo quase que diariamente todas essas coisas, uhum. né? Ou também, e não fazer exercício. O exercício contribui para baixar o colesterol, Praticamente na mesma intensidade que o remédio. Então, o ideal, quem tem um colesterol alto e quer se tratar, é que primeiro o estilo de vida, ou seja, primeiro uma dieta adequada, junto com exercício adequado. Se o colesterol não chegou nos valores normais, então complementa com a medicação. Uhum. E não a medicação, a terapêutica principal. A terapêutica principal é o estilo de vida e depois o remédio como complemento.